Patrulheiro Agro, a voz do campo sem fronteiras. Apoio à ProSoja Mato Grosso. A nossa região hoje é uma região produtora de semente de milho, então nós estamos tendo praticamente a cultura o ano todo, a gente não está tendo uma quebra de ciclo para conseguir diminuir essa pressão. Safra passada, a gente chegou a fazer 7, 8 aplicações e finalizou a lavoura ainda com um índice de cigarrinha muito alto. Nós vimos esses últimos 2 anos, anos mais secos, a proliferação dela é muito mais rápida. Então, realmente isso preocupa bastante. A gente está cobrando hoje as empresas de materiais para ter materiais hoje com uma tolerância ou uma resistência melhor para que o produtor no campo não sofra tanto. Só no mês de agosto, Campo Verde registrou quase 50 milímetros de chuva acumulada, o que contribuiu para a germinação de milhares de plantas de milho tiguera. Cenário que causa muita preocupação, já que pode favorecer a disseminação dos insetos. Com a chuva, a emergência dessas plantas, você vai fazer hoje visita em loco em campo, você já vê que a pressão dessa praga nessas plantas tigueras já está bem acentuada, vê com muita facilidade. Com essa umidade a gente já antecipou, então a gente já está com serviço de máquinas no campo, com grade, escarificação e niveladora, então já é um processo de eliminação dessa própria tiguera. E aonde a gente está pegando que não vai ter esse preparo de solo, nós estamos já trabalhando com controle químico já para evitar essa problemática mais para frente, para ver se a gente consegue quebrar o ciclo da praga nesse início aí. A planta tiguera de milho, ela é uma hospedeira que possibilita que a cigarrinha faça oviposições, que a ninfa se desenvolva, e se por acaso alguma cigarrinha infectada se alimentar dessa planta tiguera, ela acaba sendo uma fonte de inóculo para os molicutes. E isso faz com que permaneça o problema dos molicutes e a manutenção da população de cigarrinhas. Então, a nossa recomendação para o nosso amigo produtor aí, faça aí o controle dessas tigueras, né? Não deixe que a tiguera perdure aí na entre safra, para a gente não ter que aí buscar plantear medidas mais drásticas aí para frente, de repente até um vazio sanitário no milho, né? A gente já faz aí as práticas na soja, né? Eliminando as tigueras, então a gente pede para o produtor que na medida do possível aí não deixe tigueras vivas aí, porque é uma praga que vai se voltar contra nós mesmos, né? Então a consciência tem que ser criada e a gente está aí monitorando isso e fazendo essas campanhas instrutivas aí com relação à cigarrinha e à tiguera de milho. Não existia essa preocupação porque não tinha essa praga, né? Agora temos que rever essa situação. Para vocês aqui que usam esse milho aqui para tratar os animais aí, qualquer queda de produtividade que tiver já faz uma diferença danada para o bolso aí, né? Ah, faz muita, né? Porque hoje nós estamos sempre após a vírgula, né? Patrulheiro Agro, a voz do campo sem fronteiras. Apoio à ProSoja Mato Grosso.